Quer descobrir novos jogos para seu smartphone Android? Eu tenho aqui para você 5 jogos divertidos que você pode estar jogando em seu Android. Então assista esse vídeo e conheça estes 5 jogos. E desde já eu já quero pedir o seu like caso você goste deste vídeo. Então vamos para o vídeo. Fala aí pessoal, aqui é o Jonathan Willis, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal e dessa vez eu estou aqui com 5 jogos bem divertidos para o seu smartphone Android. Eu separei estes 5 jogos que eu acho que são um dos mais interessantes que está na Play Store e eu também estarei iniciando esta série onde eu mostrarei jogos, aplicativos, entre outras coisas para o seu smartphone Android. Então, fiquem com os jogos. O primeiro jogo se chama Stack, e nele o seu objetivo é você empilhar os blocos o mais alto que conseguir. Este é um jogo bem simples e com gráficos bem interessantes. Então, como vocês podem ver, o seu objetivo é apenas você conseguir encaixar os blocos de maneira que eles fiquem perfeitamente. Cada bloco que você coloca errado, ele vai cortando as partes que ficam do lado de fora e você deve conseguir a sua maior pontuação possível. O segundo jogo se chama Infinite Loop, ou simplesmente Loop. Este jogo é um jogo bem viciante e o seu objetivo é você conectar todas as linhas e cantos de modo a gerar ligações perfeitas. É como eliminar o caos e atingir a perfeição. Simples e relaxante. E o mais legal é que ele não tem fim. Isso pode ser legal para alguns ou não tão interessante para outros, mas eu recomendo bastante esse jogo. Então, como você pode estar observando, o seu objetivo é simplesmente conectar os cantos para formar o infinito. Existem infinitas fases que você pode estar jogando, então é bem interessante você jogar este jogo. O terceiro jogo é o Geometry Dash Meltdown, que é outro jogo incrível que tem na Play Store. O objetivo desse jogo é você saltar obstáculos, virar, voar e atravessar cavernas escuras e obstáculos pontiagudos. Este jogo tem um ótimo gráfico e uma música incrível que te proporciona uma experiência única em jogos deste gênero. Porém, essa versão tem apenas 3 níveis, mas tenho certeza que você irá aproveitar bastante por ser bem desafiador e você ter vontade de jogar eles até terminar. O quarto jogo se chama Rolling Sky, que é um jogo parecido com o Geometry Dash, porém dessa vez você controla uma esfera vermelha cujo objetivo é passar as fases sem morrer. Este é um jogo quase impossível que provavelmente fará com que você fique várias horas jogando este jogo. Eu recomendo bastante este jogo e com certeza você vai gostar. Este jogo possui 6 níveis quase impossíveis, porém com o tempo que você for jogando, você com certeza ficará bom e conseguirá passar normalmente. Eu até agora só consegui completar uma fase, então vocês podem ver que é bem difícil mesmo este jogo. Os gráficos dele são bem bonitos e ele também sincroniza a música com o jogo igual no Geometry Dash. Por isso é um concorrente de peso daquele jogo e eu recomendo também vocês baixarem este jogo. Uma coisa ruim desse jogo é que você tem apenas 10 bolas para jogar. Então quando acaba você tem que esperar algum tempo, que é só 1 minuto, e já recarregará as esferas novamente. Então esse é o jogo Rolling Sky, espero que vocês tenham gostado. E por fim, mas não menos importante, eu estou aqui com um dos melhores jogos já lançado para a Play Store. O Sword Eagle. Esse é um jogo de plataformas, onde o seu objetivo é completar uma espada mágica e derrotar os bosses que tem pelo jogo. O seu mapa é bem completo e possui vários inimigos para você derrotar. Além disso, é uma grande aventura que você pode estar se divertindo em seu Android. Apesar desse jogo ser de plataforma, ele é um jogo em 3D com gráficos bem incríveis e também com ótimos efeitos sonoros. Eu já estou bem avançado neste jogo porque eu simplesmente me viciei nele, então eu creio que vocês também irão gostar deste jogo. Você pode atravessar o mundo inteiro através de portais ou simplesmente andando por aí. Além disso, possui também quests que você pode estar completando para conseguir recompensas. Então este jogo é bem incrível e tenho certeza que você irá gostar e se divertir em seu Android. Este jogo também pode ser comparado a um RPG, pois no início você começa sem nada e vai evoluindo. Você inicia também com apenas 3 corações e você vai evoluindo conforme você vai jogando. Isso é bem bacana também.
Bom, então isso, então esses foram os 5 melhores jogos para Android número 1. Eu pretendo trazer outros episódios desta série e espero que vocês curtem esta nova série aqui para o canal. Se você curtiu, já deixe o seu like e compartilhe com seus amigos para que eles possam saber deste vídeo também. Espero que vocês tenham gostado também deste novo formato de vídeo que eu estou trazendo aqui para o canal. Então é isso, deixe um like se você gostou, compartilhe com seus amigos para que eles possam saber deste vídeo também. E acompanhe o meu canal para novos vídeos. Clique nesses dois últimos vídeos, tenho certeza que você irá gostar também. Então, obrigado, fique com Deus, tchau!